ótima. Tô maravilhosa, amor. Super disposição. Ainda nem dormi, tô ótima. Soberana! Soberana! Tá soberana, querida? Calma que tem uma performance, como é que é? Soberana! Soberana! Olha essa família reunida! Tô 50 quilos mais gorda que essa aqui fica fazendo doce pra mim, ó. Já tá no grau, Juliana. Anderson. Marquinhos, te amo, minha mãe. Plena. Soberana. Magra.